Rei do Paredão. Solta a batida aí, papai! Hoje eu quero agradecer o meu amigo João Batista, tá? Aqui do Rio de Janeiro, que veio fazer aqui o som com nós. Meu amigo João. Muito satisfeito. Muito obrigado por você ter vindo tão de longe, como eu falei já 1000 vezes. Valeu a pena. Né? Fazer o seu sonzinho, tá? E amanhã de manhã, galera, ele tá indo. Amanhã de manhã, sei lá, ou de tarde, tá pegando a estrada. Ó, viajando para Rio de Janeiro, Deus quiser, vai chegar lá com saúde e paz, né? Amém. Tá aqui o som dele aqui. Pessoal, ficou todo show de bola, já mostrei pra vocês aí vários vídeos já, né? E, então, João, mais uma vez, quero agradecer você ter vindo tão de longe. Obrigado por ter me recebido da forma que você me recebeu. Foi bom? Gostou? Com certeza, ótimo. Eu recomendo. Sem palavras, sem palavras. É isso aí, galera, ó, vou deixar aqui uma tocadinha aqui, né? A última tocadinha do som do seu João, antes de ele se embora. E que venha mais, né? Que venha mais seu João, seu Zé, de longe. Pra montar com o som com nós, né? E agora nós vamos ali ouvir um pouquinho desse som. Num lugarzinho aqui, é um povoadozinho aqui, balneário que tem. Vamos botar o som pra tocar um pouquinho lá, comer um peixinho assado, torrado. Vocês vão tomar também uma angela, né? Uma angela. E eu vou. É isso aí, vamos comemorar o som, né, seu João? Bebemorar, exatamente. Então é isso aí, galera. Obrigado a todo mundo que acompanhou o som do seu João. E quem sabe depois ele venha outra vez de novo aumentar o som. Valeu, tamo junto, é nóis. Show! Obrigado, pessoal. Recomendo. Ficou melhor do que a expectativa. Eu tô dizendo que ficou melhor do que a expectativa. Valeu, pessoal, é nóis. Piruliro baby, ha ha. Piruliro baby, ha ha. Let you baby, let you baby, let you baby. A menininha olho. Piruliro baby, ha ha. Let you baby. Let you baby. Swing, que tem que ter swing, por favor, zero dançar.